véi. Tô aqui tomando uma Heinekenzinha e esperando minha pizza ficar pronta na pizzaria Guarani. Olha o movimento, filho. Aqui nunca tá vazio. Mas também, velho, aqui, ó, você pode chegar aqui descalço com roupa de mendigo, velho. Eles falam que a mulher aqui, ela é viciada em dinheiro, mas aqui, comércio, filho, você vive do dinheiro, você não tem que escolher a roupa que o seu cliente tá usando, não, filho. A carteira dele tá com o dinheiro. O dinheiro quer sair da carteira e quer o seu caixa. Não tem disso de tratar com, de duas formas diferentes, não. Aqui, se o cara chegar com a roupa de mendigo ali, ó, com 10zão no bolso, ó, uma esfirra. Ela vai falar, nossa, você tá com roupa de mendigo, não. Pegou o dinheiro ali e deu a esfirra. E as esfirras daqui são violentas, viu? Os salgados daqui são muito foda. Eu vou torar apenas uma simples pizza? Porque já viu, né? Tô indo manter minha forma física. Olha lá, que impressionante e cultural. Vou comer apenas uns pedacinhos de pizza enquanto eu toro essa rádio. Já viu, né? Agora sim. Já comi todo o meu salgado. Ai, ai, ai. Agora eu vou embora pra casa. Eu preciso só de uma cama agora. Ô, gente, obrigado, viu? Tava ótima a pizza. Parabéns, viu, gente? Agora eu vou lá descansar. Ai. Eu vou ter que conseguir chegar em casa. Chegar em casa e dormir um pouco, de barriga pra cima. Falou, irmão. Falou, irmão. Senão eu explodo. Ai, eu tô fantástico. A minha barriga tá muito cheia, velho. Eu vou explodir, mano. Ai, ai. Ai. Eu tenho que conseguir chegar até em casa e deitar de barriga pra cima. Espera aí. Eu vou atravessar aqui porque eu não vou aguentar correr. Oh, mas aqui, igual eu falava, a lata sempre cheia. Olha o movimento lá na porta. É moto pra cima e pra baixo. A gente chegando aqui, tumulto, com a badalação. A mulher lá, a porta, lá nem tem porta, a pizzaria. Ela fica aberta 24 horas por dia, 365 dias e 6 horas por ano. Lá não fecha por nada. Se estiver tendo um dilúvio, ela arruma um jeito de fazer umas barricadas pra conter água e manter aberto. E outra, filho, chegou lá descalço, sujo, sujo de tinta, mendigão. Não tem disso que você não vai comer, não. Ô, filho, você pode chegar do jeito que você tiver lá, velho. O comércio tem que ser assim mesmo, velho. Ou a pessoa chegou com o dinheiro na carteira pra comprar alguma coisa. Não interessa se a pessoa tá mal vestida, não, pô. Infelizmente tem gente que é assim, né? Ou tem uns caras aí que eles curtem vestir roupa mais humilde pra ver como que é o atendimento nos locais. Tem um doidão aí que ele veste mendigo quando ele vai comprar carro, pra ver se vai ser bem atendido. Teve um outro lance aí de um cara que era chefe de um, dono de um banco. E aí ele foi com roupa de camponês, querendo abrir uma conta. O pessoal começou a maltratar ele lá e falou que era o dono do banco. É complicado. As pessoas olham aparente, mas igual eu, cabeludão. Eu tô com a roupa que eu tiver, eu vou. Não tem isso bobeira comigo, não. A aparência física é apenas aquilo que vocês podem ver com os olhos. Ah, não, esse pagode eu não vou parar, não. Vou tirar lá pro outro lá em cima. O pessoal quer muito fresco. Frescos demais. Olha lá, as meninas lá. Vocês não me toquem. Não dá, não. Eu tiro pro pagode lá que é mais. Ai, caramba, eu tô lotado, gente. Que pagode, lá vai dormir, meu filho. Tô quase em coma por causa de comida. Vou nessa aí. Eu tenho que deitar de barriga pra cima, senão eu vou explodir igual um balão. Um balão. Véi, eu tô suando frio. Eu preciso conseguir chegar até o banheiro. Eu tô descendo a rua aqui tenso pra caramba, fi. Eu não consegui alcançar esse banheiro. Vai dar ruim aqui, fi. Eu tô quase, eu já tô na esquina. Eu não posso falar mais alto que isso. E não posso andar mais rápido que isso também, não. Passei em frente o samba ali agora.
pessoal falou, Nove, você tá roxo. Eu falei com eles, gente, eu tenho que conseguir chegar em casa. E eu tô roxo mesmo. É, vou conseguir, tá quase. Eu já tô na descida, tô travando a perna aqui. Eu não posso rir também, não. Tô quase lá. Véi, eu consegui sentar no vaso que vai contra todas as leis da física, da matemática, da ciência, da aritmética. Como que eu consegui? Vai contra tudo que se conhece. Como eu consegui chegar ileso em casa, não faço ideia. Mas vou ficar uns 40 minutos aqui agora. Falou. É, velho. Pois quase que eu perco a guerra na barriga. Nossa, cara, tá sinistro. Minha barriga tá incrível. Uf, e o resto agora é dormir, velho. Nossa. Ai, eu tô lotado pra caralho, velho. Por que que eu como desse jeito, velho? Eu vou dormir de barriga pra cima, filho. Se eu dormir de barriga pro lado, eu vou explodir igual um balão. Fui.